Natália Valente se pronunciou após fotos dela sem roupa chegarem até o pai dela e a família dela. Tudo começou após começar a vender fotos da Natália Valente, tanto no Twitter quanto no Telegram. Logo em seguida, começaram a divulgar essas fotos até mesmo de graça. Basicamente, nas fotos era o rosto dela como se ela tivesse sem roupa. Mas basicamente, as pessoas estavam pegando essas fotos dela e fazendo montagem. Logo em seguida, ela se pronunciou sobre o assunto dizendo: o que veio me perguntar sobre isso e me mostrar essas fotos foi o meu pai. Justamente porque os amigos dele tiveram acesso a essas fotos. E isso é muito constrangedor. É uma coisa que está afetando diretamente a mim e a minha família. Então, por favor, você que estiver em algum desses grupos ou viu no Twitter, se conseguir denunciar, me ajudar a denunciar. Porque não sou eu. Mas e aí, gente? O que vocês acham disso tudo? Comentem aí. Qualquer atualização eu conto pra vocês, não?